Oh shit. Where is it? Oh, it's here.
Bom, é isso aí, o server já tá fechado. quero dizer, já fechou o server, já vai rolar um Oryx. Vamos lá. Quase 500 de fama. Let's do it! Just kill that motherfucker. Just gonna pull them here. Okay. Já tem gente lá. Bom, sempre que eu for jogar de bonequinho close, eu vou tentar seguir as três regrinhas do sucesso. É só correr pra cá depois que já tiver uma boa galera. Eu garanto que eu vou ficar olhando quando eles chegarem no portão. Eu sei que eu vou conseguir chegar no Oryx. Nossa, foi pawnado, velho. Skybolts e Death.
Acho que não vai ter, hein?